Escolha suas próximas palavras com cuidado, Leônidas. Você é louco? Terra e água. Encontrará ambas em abundância lá embaixo. Ninguém. Persa ou grego, ninguém ameaça o mensageiro. Você traz coroas e cabeças de reis conquistados para a minha cidade. Você insulta a minha rainha. Você ameaça meu povo com escravidão e morte. Eu tenho escolhido minhas palavras com cuidado, persa. Você deveria ter feito o mesmo. Isto é loucura! Loucura? Isso é Esparta!